muito bem-vindos ao Soundcheck, um programa de entretenimento que traz muita música e muita diversão. Hoje temos cinco bandas que estão em digressão. Temos Type Lonely, Capi, Francisco, Rafichas e Wable Scat. Sem mais demoras, Type Lonely. Olá, sou o Type Lonely, eu faço música pop, tenho 16 anos. Comecei a fazer música porque senti que era uma coisa que me ajudava bastante a aliviar as coisas que eu passei e queria ajudar as outras pessoas e não me senti sozinho. I'm not scared to die. I'm just scared of monsters inside. I'm not scared to die. I'm just scared of monsters inside. How could you go? How could you leave me all alone? Where were you when I needed you the most? Feeling perfect but never worth it. Is this going through something I never showed it? I never showed it. I go hard on that. I want cash, but you hurt me sad. I go hard on that. I want cash, but you hurt me sad. You hurt me sad. What's your problem? I resolve that. I know you solve that. They just told me I should be there. I go hard on that. I go hard on that. Sometimes I feel lost, baby, I don't know why, but I need your help. I'm different, that's a problem. I'm trying to do my best. I know I regret. You're losing your interest, and I'm losing my demons. We gotta pay for it. You are everything that I fight for. I go hard on that. I want cash, but you hurt me sad. I go hard on that. I want cash, but you hurt me sad. You hurt me sad. What's your problem? I resolve that. I know you solved that. They just told me I should be there. I go hard on that. I go hard on that. I'm not scared of the dark. Type Lonely, seja muito bem-vindo. Fala-me um pouco acerca da tua música. A minha música chama-se Not in the Dark. Eu escrevi numa fase que foi mais para me esquecer mais do amor, que eu não queria passar por esse sofrimento, então escrevi esta música para passar à frente desses acontecimentos, dessas coisas que me passaram sobre o amor. Apresenta-me a tua banda. Minha banda é o Tiago na guitarra e temos o Diogo na bateria. Esta tua relação com a música vem já desde muito pequeno. Fala-me um pouco acerca desta tua paixão. A música começou pelo um familiar meu, ele mostrou-me a música. Eu ao início não estava muito interessado, mas depois comecei a ter um interesse quando comecei a viver mais coisas, a experienciar coisas e comecei a ter uma ligação mais forte com a música. E a música começou realmente a ajudar nas coisas que eu estava a passar. Onde é que podemos ouvir um pouco mais das tuas músicas? Tens redes sociais, o YouTube?
Eu tenho YouTube, tenho Spotify, tenho todas as plataformas digitais, é só pesquisar em Type Lonely, aparece logo. E tenho Instagram, que é Type Lonely também, onde eu publico as minhas músicas antes de saírem, pequenos certos e coisas assim. Quero agradecer a tua participação e da tua banda. Muito obrigada. E agora, venham dançar comigo com Capi! Eu sou o Capi, tenho 17 anos, meu estilo de música é trap. A música pra mim é, pra além de um sonho, é uma coisa que me acalma, que me ajuda muito com a ansiedade. A música no fundo é tudo pra mim, é uma ajuda. Ela faz parte da vida de todo mundo, mas principalmente da gente que canta e da gente que produz. Essa noite, viajar no teu corpo, e fazer valer o tempo que tu demorou pra chegar aqui. Se não fosse toda aquela nossa distância que nos deixa com insegurança, talvez um dia tu pudesse me amar. Esse teu jeito me consome e me machuca. O pior é que tu sabe, continua. Eu sou um gatinho, eu não paro por casa. Eu tô vivendo pelas ruas. O assunto é curva, só derrapo nas suas. Te deixo mal, tu fica com tonturas. Se perguntarem por que você mudou, fala que fui eu quem te fez mudar. Sou quem te mais te molho como a chuva. Chove lembranças suas quando vejo a lua. Ansiedade, tu é meu ponto de fuga. Na luta, não dá pra dizer que você não quer ganhar. Então fica por cima, sinceramente não me importo de deixar. Essa noite, vou viajar no teu corpo e fazer valer o tempo que tu demorou pra chegar aqui. Se não fosse toda aquela nossa distância que nos deixa com insegurança, talvez um dia tu pudesse me amar. Eu sei que a vida tá difícil, mas a gente dá um jeito pra tu se curar. Tu se curar. Tu se curar. Então segura a minha mão pra gente. Deixa botar a mão na cintura. Eu adoro esse movimento que você faz. Eu não boto no videoclipe pra não ter censura. Eles reclamam de tudo que eu quero fazer, mas bem lá no fundo eu sei quem eles querem ser. É só você que me entende, então vem cá me entender. Explora todo o meu corpo que eu vou agradecer. Que eu vou agradecer. Que eu vou agradecer. Que eu vou agradecer. Essa noite, vou viajar no teu corpo e fazer valer o tempo que tu demorou pra chegar aqui. Se não fosse toda aquela nossa distância que nos deixa com insegurança, talvez um dia tu pudesse me amar. Capi! É isso, Seja é verdade. muito bem-vindo! Muito obrigado. Fala-me um pouco acerca desta música. Então, essa música aqui foi feita porque eu tava super apaixonado pelo meu namorado. Eu tô super apaixonado pelo meu namorado. Tava super apaixonado pelo Afrobeat na época, ainda gosto muito, mas naquele momento eu tava no pico, tava no auge de amor pelo Afrobeat. Aí foi uma junção, tipo, todo o amor que eu sentia, o sentimento que quis botar nessa música. E acho que deu pra transmitir o que eu queria. Deu muita energia. Ainda bem. Fala-me um pouco acerca desta tua paixão com a música. Onde é que surgiu? Essa paixão surgiu desde que eu sou nascido, desde que eu me lembro de existir. Eu já gostava de música, era dançar Michael Jackson, era cantar fado de fado, era cantar com os meus pais em casa, meus pais cantando, meus tios cantando. Sempre tive muita ligação com a música, foi uma coisa que sempre me deixou muito feliz. Para este teu projeto, tens algum artista de referência? Algo assim que te faz sonhar? Tenho sim, acho que um dos caras que mais me inspira, sem dúvida, sem sombra de dúvidas, é o Will. O Will é um cara que sempre me inspirei muito, gosto muito do estilo dele. Também vou muito pelo Don Toliver, que é um cara que as pessoas falam que eles são parecidos, e eu gosto muito dos dois, eu sinto que eu estou no grupinho deles e eu gosto muito de ficar nessa. Diz-me outra coisa. O público lá em casa, onde é que ele pode ver um pouco mais do teu projeto, das tuas músicas? Assim, o pessoal aí em casa
quem quiser, sim, pode ir no Spotify, que é o que eu gosto mais. Mas também tem no Apple Music, não sei que no tem iPhone. Tem tipo, todas as plataformas assim de música, vocês encontram lá minha música. Tem no YouTube, tem no Insta, quem quiser usar aqueles, tipo, as musiquinhas de fundo. Tem em todo lugar, certinho. Quero-te agradecer por este momento que partilhaste connosco e a tua música. Eu que agradeço. Obrigada. E agora, fiquem com Francisco. Olá, sou Francisco, tenho 19 anos e eu faço soul. Quando eu canto e quando eu faço música, é um sentimento que me distrai de todas as dificuldades que eu tenho na vida e é uma forma de eu criar paixão e alegria para as outras pessoas. É algo que eu tenho muito orgulho em fazer. So damn fine, you're like shake with extra fries, and I'm in love with your body and the way that you touch mine. When you leave me by yourself, oh it hurts me deep inside. When you come back to my arms, send a chill right down my spine, girl. Ooh, girl, nobody knows how much you mean to me. No. Found my love right where we belong. That's right. Ooh, it burns so hard and I keep holding on. You don't know the pain you caused me just by being by my side. But I guess I gotta thank you, 'cause I need that to survive. Falling in love is not easy when you're so deep in as me. So baby, we can fall together and complete my fantasy. Good. Ooh, girl, nobody knows how much you mean to me. No. I found my love right where we belong. That's right. It burns so hard and I keep holding on. Feeling glad that you're with me through all the trouble. Ooh, just to show that what I give you, give me double. It's in the air. It's in the air. It's in the air. It's in the air. Yeah, baby. It's in the air. I've been meaning to say this for a long It's in time. the air. I'm glad that you're in It's my in life, the air. and I hope you're glad that I'm in yours. Ooh, baby, so smooth. I just know that you like it dirty. Ooh, baby, so smooth. We're gonna kick it back till morning. Ooh, baby, so smooth. Every day with you is a party. Ooh, baby, so smooth. You know that both love to get naughty, baby. Ooh, girl, nobody knows how much you mean to me. No. I found my love right where we belong. That's right. Ooh, it burns so hard and I keep holding on. Feeling glad that you're with me through all the trouble. Ooh, just to show that what I give you, give me double.
Francisco, seja muito bem-vindo à Soundcheck. Muito obrigado. Que vibe que trouxeste hoje aqui connosco. Fala-me um pouco da tua música. Bom, esta música tive no meu quarto um dia muito tranquilo. Quando eu escrevi a música não tinha um significado específico, mas quanto mais eu canto, quanto mais eu ouço esta música, mais significado tem para mim ao nível pessoal. Apresenta-me a tua banda. Bom, na guitarra tenho o Tiago Dias e na bateria tenho o Diogo Guibarra, dois músicos que têm estado comigo há algum tempo e que não confio em mais ninguém para fazer isto comigo. Este teu percurso com a tua banda, onde é que esperas chegar? Onde é que gostarias de atuar? Bom, eu penso em atuar em festivais de grande escala, não só em Portugal, como Rock in Rio e outras coisas, mas internacionalmente, fazer tours e outras coisas seria uma ambição que eu tenho de fazer com eles. Esta paixão pela música nasceu quando? Como é que surgiu? Bom, eu desde pequeno fui encorajado a música, o meu avô era música, ele cantava para mim todos os dias, ele é que me inspirou a tocar guitarra, baixo e outros instrumentos. Depois eu sozinho consegui educação musical desde muito novo e a música tem ficado comigo desde aí. Agradecemos aqui a tua música e à tua banda. Muito obrigada. Obrigado. E agora, sem mais demoras, fiquem com Rafichas. Olá, meu nome é Rafichas, tenho 17 anos, canto no género da música urbana, mas dedicado a reggaeton, música latina. Para mim a música é uma forma de expressar sentimentos, experiências vividas. Para mim a letra acompanha muito, tem muito a ver e portanto para mim a música são experiências vividas. Me siento solo, soy un fugitivo del pasado. Paso con todo, pero es que con nadie me la paso. De nada sirve de escuchar los falsos te amo. Mejor vivir solamente mal acompañado. Culpable de esta vida soy. De lo bueno y de lo malo sabe Dios. Pienso en mi futuro también en el hoy. Huyo del pasado para estar donde estoy. El culpable de esta vida soy. De lo bueno y de lo malo sabe Dios. Pienso en mi futuro también en el hoy. Huyo del pasado para estar donde estoy. Donde sea hay falsedad, a los lados hay envidia. Maleantes te miraran, si eres bueno van a ignorar. Nadie se preocupara, ni el amor en que creía. Nada es para siempre, lo bueno acaba. Pedí por ti, yo estoy mal. Me desilusionaste como hicieron el Qatar. Ya yo soy Portugal, salí lastimado y me alejo de todo lo que me hicieron mal. Y cuando me levante de esta vida, me mirarán tras en la tarima. Culpable de esta vida soy. De lo bueno y de lo malo sabe Dios. Pienso en mi futuro también en el hoy. Huyo del pasado para estar donde estoy. El culpable de esta vida soy. De lo bueno y de lo malo sabe Dios. Pienso en mi futuro también en el hoy. Huyo del pasado para estar donde estoy. Siento solo, soy un fugitivo del pasado. Con todo, pero es que con nadie me la paso. De nada sirve de escuchar, falso te amo. Mejor vivir solamente mal acompañado. Rafichas, seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Fala um pouco acerca da tua música. Pronto, esta música quer retratar sobre o nosso passado. Toda a gente tem um passado, seja bom, seja mau. Nós não podemos... desculpa. Não nos podemos apegar àquelas coisas, àqueles sentimentos, aquelas lembranças, porque já pertencem ao passado, já não pertencem ao agora. E toda a gente sabe que isso faz mal, não é? Pronto, isso, mais que tudo, quando nós estamos sozinhos, aquelas lembranças sempre vêm ter connosco. E pronto, é mais que tudo o que eu quero falar, minha música. Quem é o teu DJ? O meu DJ é o meu guitarrista. É o guitarrista Tiago. Estou-me a enganar, é o Tiago, sim. É muito bom guitarrista, muito bom produtor. Sinceramente, um dos melhores que eu conheço até agora. E vamos fazer uma música com a banda do Francisco, dentro de pouco também. Pronto, nada mais a dizer.
E onde é que as pessoas podem ver um pouco mais das tuas músicas, das redes sociais, YouTube? Pronto, onde as pessoas podem encontrar em todo lado, como já tinhas referido, aquelas e também outras, temos o SoundCloud também, por exemplo. Temos em todas as plataformas, é só procurarem Rare Features e vão encontrar logo as músicas, vão encontrar logo, sem dúvidas disso, que não vão encontrar. Outra coisa, o teu futuro. Onde é que se pensas em atuar? Quais são assim, os teus grandes objetivos como artista? Grandes objetivos como artista, pronto, toda a gente sabe que este mundo dos artistas, pronto, posso bater hoje como posso bater amanhã. E aquilo que eu quero é, o meu objetivo é, todos são anfiteatros ou arenas, pronto, e se tudo ficar cheio, é o meu objetivo, é mesmo cantar com meus ídolos também, cantar com qualquer pessoa do mundo, ser internacional, epá, é mesmo, eu vejo-me em todo lado e isso está a acontecer, tenta acontecer mesmo, sem dúvidas. Muito obrigada por esta participação Obrigado, e Ana. desejamos tudo de bom. Obrigado. E agora, sem mais demoras, Wable Scott! Chamo-me Wable Scott. Faço música há 9 anos. Faço música pelo fato de eu gostar de transmitir a minha vivência, de querer compartilhar as minhas emoções. Quero transmitir que é possível conquistar os seus sonhos. Só tem que fazer o esforço necessário para conseguir chegar a qualquer lugar. Muito obrigado. Sim, sim. Esta vida é complicada. My name is come on, bro. Eu disse os manos porque tu que ganha o que a vida trouxe e não merece, yeah. Por pouco matam comida na mesa, família com fome eu que vejo, yeah. São funcionários muitos maltratados, horas de trabalho e pouco tempo, yeah. Limpando merda de gente ingrata e no final do mês cheio de dinheiro, yeah. Mamacita de pele branca, por onde passa não tenho paz. A mamacita com muita grana, casa de branco pra mim tanto faz. Por onde canto, por onde ganho, por onde passo quero liberdade. Por onde canto, por onde ganho, por onde passo quero liberdade. Na casa do gueto do povo, não sei onde estou. De tanta estratégia do jogo, e tu cria fogo. Os cegos que ficam calados, eles sabem tudo, eles escondem tudo. Povo papel e de surdo, putos tudo mal criado, sei. Eu não sei a vibe, muito esforço passado agarrei. Matei falsidade, de ti com o povo muito já passei. Triste realidade, verdade falo people que errei. Yeah, yeah, yeah. Madrugada não me ligo, estou com a Rose. Festas em grande, ostentações fazem a noite. Aqui trabalho não é sorte. A mamacita de pele branca, por onde passa não tenho paz. A mamacita com muita grana, casa de branco pra mim tanto faz. Por onde canto, por onde ganho, por onde passo quero liberdade. Por onde canto, por onde ganho, por onde passo quero liberdade. Wable Scott, bem-vindo! Que energia Obrigado. que trouxeste aqui. Fala-me um pouco acerca desta tua música. Fiz esta música mesmo nos momentos difíceis. Tinha acabado meu relacionamento e combinei uma sessão. Ao chegar lá não sabia exatamente o que fazer. Não tinha nenhuma ideia nem inspiração. Então, basicamente, X horas a gente fazia alguma coisa. Entretanto, chegou uma melodia dessas, eu disse, deixa estar. A gente vai avançar com isto, é isso que eu quero. E a partir de diante, deixei acontecer naturalmente. Sim, um grande projeto. Muito obrigado. A tua relação com a música vem de onde? Penso eu desde criança, tive sempre uma paixão por música. À medida que fui crescendo, fui escutando diversos artistas, com pequenas coisas que eu tinha,
comecei a fazer música também. Era algo que eu via na televisão, então tem uma frase muito famosa que levo até comigo hoje, que é basicamente: se podes vê-lo, também podes ser. Então tenho sempre esse pensamento comigo e é isso que eu quero fazer da vida. As tuas redes sociais, conta-nos um pouco das tuas músicas, dos teus projetos que estás a fazer. Onde é que podemos ver um pouco mais disso? Atualmente eu não gosto de deixar pistas das coisas que eu faço, mas tenho algumas prévias que as pessoas podem escutar mais próximas de mim, que é basicamente algumas músicas que eu lanço antes de lançar em todas as plataformas, que é no meu canal no YouTube. Qualquer um pode acessar e são os primeiros vídeos que aparecem, estão lá. Tens alguns artistas como referência para seres este grande artista que és hoje em dia? Tenho, e são diversos. Mas um que as pessoas conseguem ver que é a minha inspiração é o Travis Scott, que é um artista de fora. Mas uma referência daqui mesmo de Portugal é o Toy Toy, que é o T-Rex. Quero-te agradecer por este momento e ainda vais cantar mais uma música. Senhoras e senhores, com vocês, Wable Scott e Type Lonely! Segui caminho com promessa. Mesmo com tudo não fico contente. A vida pôs-me em dois mundos diferentes. Faltava amor e segui em frente. Pelo caminho não deixei descendentes. Bitch, nesta live tô acordado. A cada passo tenho machucado. Bitch, nesta life don't you fuck with me. Bitch, nesta vibe don't you fuck with me. So please, don't let me down. Don't let me down. You know what I did to you. I thought I could hold your back. Let me breathe like in the past. Looks like depression is developed again. It's like a knife in my chest and I know it. Where my spirit go, make me blessed. And all of these hoes make me stress. And I know I'm not alone. For the long ride I've been gone. It's okay, I'll be fine. Fuck you, and all the lies. And all the lies. Acabo machucado no teu voo. Eu disse vive, não me fale, só quero paz. Porque na vida olha o meu time e não volto atrás. Me duvidaste do meu canto, faço muito mais. Não quero saber onde vais. Responsabilidade é minha. O que fazes não é vida. Portanto, baby, não me liga. Passo da luz, ilumina a estrada. Reflito sempre o que faço, só digo vai. A tua vida não se encaixa na minha vibe. Repito o canto e não me canso, digo demais. Bitch, nesta live tô cortado. A cada passo tenho machucado. Bitch, nesta life don't you fuck with me. Bitch, nesta vibe don't you fuck with me. Passado se tornou-se aprendizado. Dos seres que estão mil lá no passado. Bitch, nesta life don't you fuck with me. Bitch, nesta vibe don't you fuck with me. Que grande música que vocês trouxeram hoje. Falem-me um pouco sobre como é que foi esta junção. Basicamente, tanto eu e o meu colega tínhamos acabado de sair de um tempo difícil. Combinamos uma sessão no estúdio e da parte dele ele teve uma expectativa, uma vivência diferente. Irei deixar ele falar sobre isso. Dou a minha palavra ao meu colega.
esta música eu gostei bastante de fazer esta música. Estávamos os dois no estúdio, foi uma coisa diferente. Eu estava um bocado estressado com os pensamentos e é isso. E gostei. Quero-vos agradecer pela presença e pela esta música grande que vocês trouxeram. Muito obrigado. Eu dancei, eu cantei e eu diverti-me muito com estes artistas e tenho a certeza que você em casa também. Nós ficamos por aqui hoje, mas voltamos em breve. Obrigada!